E aí, pessoal do YouTube, estou trazendo o segundo vídeo de hoje, ensinando vocês a como baixar e instalar o Broforce para PC. Jogo completo aí para você jogar no PC, jogo bem legal, pessoal, vocês vão gostar demais. E é isso. Primeiro, você vai baixar o torrent na descrição, ou vai deixando o T-Pirate Bar lá o link, e iniciar seu torrent lá. Ao poder iniciar, vai onde você salva sua pasta. Ah, depois abre a sua pasta. Bem, em Broforce, vem em Setup, dá o botão direito. Vou executar como um administrador. Vou dar um corte aqui porque vai demorar um pouquinho aqui. Aqui, pessoal, chegando nesta aba aqui, vocês vão fazer o seguinte: vou vir em Options e confira o local onde vai instalar o jogo. Eu recomendo vocês gravarem aí quando você vai instalar seu jogo. Quando você quiser fazer alguma alteração na pasta, alguma coisa, vocês sabem onde está. No meu caso, tem games instalados, minha pasta de jogo. Escolha o seu local aí, onde você quer instalar o jogo, marca essa caixinha e dá um install. Vai ser tudo automaticamente aí, o jogo vai ser instalado. Aí depois da instalação, vai criar uma aba Launcher e Exit. Você já pode iniciar o jogo, mas eu recomendo você apertar um Exit para fazer esse processo aqui. Vou te mostrar agora. Eu não vou instalar porque eu já instalei, por isso que eu fechei a janela, mas você tem que apertar install. Sim. Feito aquilo, você aperta em Exit, vem no atalho do jogo, em cima dele com o botão direito, vou vir em propriedades, compatibilidade e executar esse programa como administrador. Aperta aqui, alterar a configuração dos usuários, marca essa caixinha também. Dá aplicar em OK e aplique um OK. Aí você já pode executar seu jogo aqui, sempre como administrador, que o seu jogo vai abrir normal. Eu não vou abrir aqui por causa do strike. E eu também tá barrinho de strike aí. Eu não vou mostrar o jogo aqui, mas com certeza o jogo vai estar funcionando aí pra vocês aí jogar. Esse foi o tutorial de hoje. Gostaram? Dá um like no vídeo, se inscreva no canal e até a próxima. Fui, tchau.